Instituto Sul-Americano de Educação à Distância. Eu sou o professor Bruno Pontes, estarei com a incumbência de trazer a disciplina de grego instrumental, que é o grego e o grego bíblico. E antes de dar início a esse processo, nós vamos construir uma ideia para envolver a teologia com a língua, o idioma helênico, para que a gente possa ter noção de como a Bíblia foi escrita no seu Novo Testamento e possamos assim compreender melhor todas as formas e os modos gregos. Para conseguirmos então entrar nas escrituras sagradas e entender do que se trata o assunto pertinente, as perícopes, aos, aos momentos bíblicos, a história bíblica, para nos facilitar também como base instrumental para as disciplinas de hermenêutica, de exegese e da própria literatura do Novo Testamento. A partir disso, começaremos agora na Isaede, né, o nosso momento de grego instrumental, a nossa primeira parte. Onde nós vamos trabalhar com o aspecto do idioma através do alfabeto e da sua fonologia. Então, venha comigo. Nessa introdução ao grego coine, que é o grego comum, nós vamos ter que entender algumas coisas que são pertinentes à língua e que são de necessária fundamentação para o aluno de teologia ou para todo e qualquer estudante que queira se aprofundar no idioma grego e daí poder dar início a um estudo mais aprofundado às outras ciências da teologia. Como nós sabemos, a história da língua ela precisa passar por um processo onde nós vamos entender a sua função, seja ela para o um momento cultural, antropológico, pelo problema metodológico enfrentado pela mudança de idiomas, como é o nosso caso, que vai mudar do idioma helênico para o idioma de língua portuguesa, que é uma língua já de raiz latina, mas que também absorveu bastante influência da língua grega. E aí, um pouco dessa história da língua, nós vamos começar agora. O Império Grego, ele é fundado por Alexandre Magno em 333 a.C., que foi um dos maiores impérios da antiguidade e responsável pela maior divulgação do idioma no mundo antigo como legado cultural até os dias de hoje. Durante esse processo chamado de expansão helenística, Alexandre ele começa a galgar novos postos e o idioma grego, ele sai das atribuições da Magna Grécia e agora se espalha pelo mundo durante esse processo de colonização e de exploração imperial que começa por Alexandre no século III e século IV a.C. O Império Grego, dado por Alexandre, ele toma toda essa região onde vai da Índia até a África, mais precisamente na região da Líbia, que fica ali ao norte do Egito, e todo esse centro do Mar Mediterrâneo, passando pelo Mar Negro, o Mar Cáspio, e aí a gente começa a perceber a convergência, chegando na Arábia, de toda essa influência, que teve o idioma e tamanha a importância. Podemos comparar o grego com a Inê, o grego comum, a como se fosse a língua inglesa dos dias de hoje, que é uma língua comercial e de importância para qualquer área científica, e inclusive na área econômica, política e social que nós temos nos dias de hoje. Né? Para entender a expansão e a influência do Império Grego, é preciso considerar que em sua retaguarda não estava apenas a força militar, não existia apenas a imposição grega para que as pessoas pudessem absorver essa cultura e o idioma, mas também é que a língua e a cultura grega ela é, é, passou a exercer um papel importante na consolidação desse império. Para que esse império fosse consolidado, as pessoas deveriam se comunicar e essa comunicação era um acesso de linguagem e que isso vai ser fundamental para o cristianismo, porque o cristianismo é uma religião que fundamentalmente ela trabalha a partir da palavra, do verbo, do logos. E é sobre esse Logos, é sobre esse, essa palavra dita, esse conceito, que nós vamos envolver todo o cristianismo e toda a teologia. Por isso que nossa teologia é uma teologia revelada, revelada através de uma palavra, palavra essa que se manifesta dentro dos aspectos das ciências, das religiões e da própria teologia. A cultura grega ela prevaleceu até mesmo nos séculos seguintes, quando os romanos se apoderaram da Bacia do Mediterrâneo. Roma então agora invade a Bacia do Mediterrâneo. E Grécia que antes era grande e poderosa né, e forma imperial do mundo antigo, agora sucumbe diante do poderio militar e bélico, claro da, da grande imperatriz romana, né, a própria Roma por, sim, por assim dizer. Mas assim como a cultura grega influenciou os povos da região, ela também os povos dessa região que foram tomadas por ela também influenciaram a cultura grega. O sinal disso foi a transformação da língua, no período da expansão grega, e os vários dialetos se fundiram e o contato com as culturas locais acabou simplificando e popularizando a língua grega. Essa popularização da língua grega, que sofre influência de vários dialetos e de várias linguagens, acabou criando uma forma de sincretismo linguístico, onde mesmo outros idiomas vão absorver né, temas, vão absorver raízes e radicais dessas palavras e léxicos que são usados até os dias de hoje em vários idiomas do mundo inteiro. Nasceu assim o um grego helenístico, que também é chamado de grego koiné. O koiné, ou seja, comum, é aquele que foi influenciado e já é evoluído pelos processos da, dos dialetos jônicos, o dórico, o ático e de toda a região do Mediterrâneo que vai sofrer essa influência dos dialetos até transformar num grego que todo mundo poderia discutir, sejam romanos, sejam colonizados, e seja o próprio povo grego que permaneceu com a sua cultura e com a sua linguagem. O grego coenê foi uma das línguas mais populares do mundo antigo porque, durante mais de seis séculos, de 300 a.C. a 300 d.C., era a língua mais falada do mundo antigo. Sem ela, era impossível ter acesso a outras culturas e ter outros conhecimentos. Afinal de contas, o berço da cultura do mundo antigo. Se encontrava e se focalizava nas duas grandes cidades de Atenas e a Urbes, né, a própria Roma, onde nós vamos encontrar a convergência de todo o conhecimento. Quem não conhecia o idioma grego, quem não conhecia a base da linguagem grega, não poderia também aprender o latim e teria dificuldade em entender determinados conceitos. Então, era mais do que necessário se aprender grego nos tempos de Jesus e nos tempos desses primeiros séculos. Tanto a versão grega do Antigo Testamento como a do Novo Testamento, foram escritos nessa língua popular, seja ela septuaginta, onde nós vamos encontrar o texto do Antigo Testamento, a tradução verotestamentária, traduzida por 70 grandes sábios, daí vem o nome septuaginta, que foi toda escrita em grego, grego este, coine, como também todo o Novo Testamento, de Mateus até o livro de Apocalipse, sendo totalmente redigido na língua grega. Vale a pena o esforço para aprender essa língua, pois nela estão vertidas as fontes originais da tradição cristã, e nela também se encontra uma das raízes da nossa própria língua e cultura. E isso é importante lembrar, porque estudar grego não é simplesmente estudar uma língua do qual não terá mais importância. Além de você aumentar o seu vocabulário, a sua forma cultural, você pode entender melhor o Citizen living. A forma de vida que existia no período grego e no período romano, que vai ser totalmente dominado por essa cultura, que vai inclusive eclodir na construção das páginas do Novo Testamento. E o grego do Novo Testamento, os 27 livros do Novo Testamento, foram totalmente escritos em grego, a língua mais utilizada na bacia do Mar Mediterrâneo durante o domínio grego e romano sobre a região. Sejam os códices, os papiros. Seja a própria forma de se apresentar a Bíblia, seja ela qual for, toda ela vai ser encontrada no Novo Testamento, já vertida e construída através do idioma grego helenístico, do grego Koiné. Assim, por exemplo, é importante lembrar o apóstolo Paulo, sim, o apóstolo Paulo, que vai ser chamado por Jesus Cristo, que apesar de ser judeu, cuja língua materna for o aramaico, provavelmente o hebraico naquela região, escreveu uma carta aos cristãos que se encontravam na cidade de Roma onde a língua oficial era o latim em grego enê Então, mesmo Paulo sendo israelita, hebreu, judeu, que tinha como língua mãe o hebraico, escreve uma carta para os cristãos romanos, onde em Roma, a língua oficial era o latim, uma carta que essa carta se encontrava não em hebraico e também não em latim, mas no próprio grego koiné. Então, se o próprio apóstolo Paulo utilizou essa língua, nós também deveríamos dar também, importância a esse mesmo idioma. E a história da língua grega ela possui mais de 3 mil anos, e nós podemos subdividi-las, nós podemos construí-las em períodos distintos para entender a sua função. De 1.300 a 700 anos de Cristo, nós temos o grego conhecido como o grego arcaico, é o grego antigo, é o proto-grego, é onde vai receber uma influência do mundo oriental, principalmente dos fenícios, e aí a gente vai começar a receber... Essa forma alfabética que nós temos até os dias de hoje, que ainda não é o grego. Existe o grego dos 700 a 300 antes de Cristo, conhecido como o grego clássico. É o grego da filosofia, é o grego da literatura clássica, é o grego do conhecimento e do saber das ciências. E existe o que nós vamos estudar, que fica de 300 a 500 depois de Cristo, que é o grego koiné, que é o grego comum, é o grego popular de 500 a 1500, assumindo então uma divisão durante o Oriente e o Ocidente, a Igreja Católica Apostólica Romana fica sediada em Roma, utilizando a parte desse momento a língua latina como língua oficial da religião cristã romana. E aí, em Bizâncio, né, a linguagem dessa nova Igreja Católica, essa ortodoxa grega, ela recebe o bizantino como o grego, né, cristão desse período medieval. De 1500 até o dia de hoje, é o grego moderno. Nós vamos ter várias formas de apresentar a língua grega, mas ao que importa ao estudante de teologia, o que importa ao estudante das línguas sagradas, das línguas bíblicas, como o hebraico e como o grego, nos importa o grego koiné, que é o grego bíblico, o qual nós vamos encontrar exposta toda a palavra de Deus através desse idioma que é simples, ele não é tão complexo quanto o clássico, ele não é tão fechado quanto o bizantino, e não é tão ah, influenciado e construído com o anglicismo, galicismos e outras influências que recebe o grego moderno. Nós não vamos ser fluentes no idioma grego, até porque esse módulo e essa disciplina nos propõe apenas uma instrumentalidade e não um domínio né, sobre esse idioma. E o que interessa ao estudante do Novo Testamento? É o grego Koiné, que é o grego comum. E ele também é chamado de grego helenístico, por ser é um dos frutos dessa helenização que começou com Alexandre em 330 a.C. Assim como a língua grega influenciou os povos submetidos ao Império Grego, ela também sofreu transformações, não apenas desses vários dialetos, como também na língua resultante que se tornou comum às diversas nacionalidades. Submeteu-se a várias mudanças e simplificações. Ora, uma vez que tinham vários dialetos e a língua grega era falada de forma mais complexa, até as formas mais simples, criou-se e foi necessário se criar uma construção de uma língua que fosse simples e que, ao mesmo tempo, alcançasse todos os povos que sofreram influência direta dessa helenização. Daí surge o grego coineiro. O grego helenístico é esse grego que se tornou comum aos vários povos da região, de aproximadamente 300 a.C. a 500 d.C. Comparado ao período clássico, trata-se de um grego simplificado. Ele é o grego mais simples de se aprender pela sua forma sintática e pela forma morfológica de se apresentar, conhecendo bem o alfabeto, o idioma, da, da parte dos casos e declinações, é possível, juntamente com os verbos, conseguir declinar e conjugar toda a língua grega com a inê e toda a língua bíblica assim exposta, que vai de Mateus ao Apocalipse, para quem vai trabalhar o Novo Testamento, ou nos livros, né, que se situam do livro de Gênesis até os profetas menores do Antigo Testamento, através da Septuaginta. Mesmo tendo sido escrito em grego coine, os livros do Novo Testamento possuem níveis literários distintos, ou seja, alguns são mais fáceis de se traduzir, até pela pro aproximação que nós temos com o nosso idioma e com as nossas funções sintáticas e nossas funções léxicas, para traduzir do que outros, até porque em língua portuguesa mesmo, nós temos várias produções e textos que são de fácil aprendizado, e tem textos que são de difícil. Nós não podemos co comparar um jornal do dia a dia com a linguagem popular com um livro, por exemplo, de Machado de Assis. Apesar de todos os dois serem escritos em períodos idênticos, nós não podemos ser anacrônicos e entender que é a mesma forma de linguagem, que não é. E a Bíblia, por ser vários livros, e o nome Bíblia já é um nome grego que está no neutro plural, ele vai mostrar que esses vários livros. Que se encontram nessa, nessa construção canônica, eles também têm níveis literários diferentes. Por isso que nem todos os livros são tão fáceis de compreender, até porque em português mesmo nós não compreenderíamos tão bem se não estudássemos a língua grega. Os mais difíceis do Novo Testamento, a serem traduzidos, a carta aos Hebreus, o Evangelho de Lucas e o livro de Atos, Tiago, 1 e 2 Timóteo, Tito, 1 Pedro e o livro de Judas. São mais complexos, com mais argumentações e mais formas verbais de difícil aprendizado, pelo complexo que existe na formação verbal da língua grega e a dificuldade que nós temos em correlacionar ela com os verbos na língua portuguesa. Os meio-termos são as cartas de Paulo, o Evangelho de Mateus. São cartas que, para quem tem uma razoável facilidade com o idioma português não terá tanta dificuldade em interpretar textos como este durante seu processo de tradução. E os mais fáceis, por incrível que pareça, é o livro de Apocalipse, o Evangelho de Marcos e os escritos de João, além da segunda carta de Pedro. Então essa facilidade se dá pela própria linguagem e pela formação dos próprios discípulos, que inspirados por Deus, através do Espírito Santo, eles começam a escrever baseados em cima da sua cultura local e da sua forma de viver e compreender o evangelho passado por Jesus Cristo diretamente. Aos discípulos. As línguas portuguesa e a grega, ela recebe, dentro dessa construção sincrônica, a língua portuguesa vai receber influência do grego em três diferentes períodos. O primeiro período é o período do Império Romano, é a ocasião em que o latim recebe influência direta do grego. A segunda é durante o período da Renascença, que vai do século XV até o século XVI, com a ideia do movimento ao retorno às fontes da Antiguidade Clássica, de trazer à tona as artes, os mitos, a filosofia e a própria construção cultural, que vai acontecer nesse final da Idade Média, dando início à Modernidade. E na época moderna, através de muitas palavras técnicas que nós utilizamos no dia de hoje. Por exemplo, você está tendo a possibilidade de assistir essa aula na modalidade à distância, é a de, eu estou utilizando um microfone, né? Para medir a temperatura do ar condicionado, nós temos um termômetro e assim por diante. Ou seja, pegamos palavras e juntamos na língua portuguesa e criamos um novo objeto. Porque quando você fala termômetro, quando você fala microfone, literalmente você já está falando grego sem nem perceber. E quais são as razões, então, para que a gente possa estudar a língua grega? Para ter acesso ao texto original do Novo Testamento. E isso. É uma situação sine qua non para todo teólogo. Não adianta falar de teologia ou de conhecimento bíblico se você não tem acesso às escrituras originais. É não ter conhecimento de causa, de causa e de casos que a Bíblia vai trazer essas referências. E por melhor que seja essa visão, nada substitui o texto original. Por melhores que sejam as traduções e versões, nenhuma substitui o texto original. E a grande dificuldade de algumas interpretações, partindo agora para a hermenêutica e de algumas traduções, é a dificuldade que algumas pessoas têm no seu próprio idioma para poder conhecer o texto bíblico e, daí então, poder preparar as suas homilias, os seus sermões e os seus estudos bíblicos. E hoje existe uma deficiência muito grande nos cursos de teologia e dentro das próprias igrejas protestantes e evangélicas esse desconhecimento, esse desinteresse pelos estudos das línguas bíblicas primeiro porque é difícil. E as pessoas gostam de coisas fáceis. Segundo, porque as pessoas estão mais preocupadas com o saber falar do que o conhecer do que se fala. E quando a gente estuda a língua grega, a gente não estuda apenas um idioma, a gente estuda uma cultura, a gente revive o evangelho. E isso é que é necessário todos os dias para as nossas vidas. Por exemplo, dessas, dessas razões, nós temos o texto grego, nós temos a versão de Almeida e nós temos uma Bíblia de Jerusalém. Apesar de serem traduções que dizem, e assim é provado através da Sociedade Bíblica do Brasil, da construção do, dos freios tradutores, eles se portaram mediante ao texto original grego. Onde, por exemplo, dia tutor hofeilei hegine exousian eken epites phales dia tus. Angelus. Esse é o texto grego. Almeida vai traduzir da seguinte forma: portanto, deve a mulher, por causa dos anjos, trazer véu na cabeça como sinal de autoridade. Sendo assim, a mulher deve trazer sobre a cabeça o sinal da sua dependência por causa dos anjos. Perceba o seguinte: se você prestar atenção, entre o texto grego, o trecho, o trecho retirado por Almeida, e o trecho retirado pela Bíblia de Jerusalém, apesar de serem do mesmo texto grego extraído, tem conexões e traduções totalmente diferentes. Uma tradução literal poderia ser: por causa disso, dia tutó, deve a mulher hegne hofilei ter autoridade é quem exorcia sobre epi a cabeça tes quer é por causa de Atus Angelus, dos anjos. Então, quando a gente vai perceber sobre essas mudanças, nós vamos entender que algumas coisas não se encaixam muito bem. Por exemplo, na Bíblia de Jerusalém tem a ideia de dependência. E aí a gente vai ter que entender que essa palavra ela não existe no texto original grego. Como também que a mulher deve, por causa dos anjos, e não é por causa dos anjos. Porque sobre a cabeça, por causa dos anjos, ela deve ter autoridade sobre isso. E não porque ela é mulher, ela deve fazer isso. O emprego verbal está equivocado. Então, quando a gente vai ver o entendimento, a essência do texto, ela acaba mudando se eu não conheço o texto original. Mas entendendo o seu sentido, não importa a versão e a tradução, eu sempre entenderei melhor o que a palavra de Deus quer dizer quando eu parto diretamente para a língua original. E para melhor entender e avaliar as traduções modernas, quanto maior o número de traduções modernas que nem sempre convergem entre si, como foi o caso agora da Almeida e da Bíblia de Jerusalém, tanto maior a necessidade de conferir o texto original. Hoje as pessoas pregam, na verdade, e constroem estudos. Baseados em traduções de traduções, versões de versões, e não recorrem mais os textos originais. Lembramos que Osés, no capítulo 4, ele vai deixar bem construído que o momento e a dificuldade que as pessoas têm de conhecer a respeito de Deus é porque lhes falta entendimento, conhecimento e buscar a origem das coisas, o arquê, o princípio. Para fazer com maior fidelidade e profundidade a tarefa da exegese e da teologia, é necessário eu estudar a língua grega para ter acesso a uma boa literatura teológica, que em geral pressupõe algum conhecimento do texto original e fazer uso, né? E, e fazer uso dos seus termos, e expressões de frases. Eu preciso ter conhecimento, pelo menos, de algumas expressões, como, por exemplo, hamartia, que significa pecado; hangelos, que significa mensageiro ou anjo, dependendo do contexto que nós vamos encontrar. Né? Eu preciso entender o que é dinamus, que é poder; a palavra doulos. Que pode ser servo, mas também pode ser escravo. A palavra é kyrios, e não é kúrios, como algumas pessoas pronunciam, uma vez que não existe a letra U na língua grega. E nós vamos tirar essa dúvida daqui a pouquinho. E para ampliar, é claro, a cultura geral, pois o conhecimento da língua grega ela aumenta o domínio do léxico português, na medida em que este é derivado daquele. Então, quanto mais nós estudamos a língua grega, maior também tomamos para si e para cada um. O próprio conhecimento da nossa língua materna. E a grande dificuldade dos, dos alunos de língua grega não é a língua grega, pelo contrário, mas é a língua portuguesa. Então, para fazermos um bom curso de grego instrumental, nós precisamos voltar aos bancos escolares do sexto ano, ou da antiga quinta série, ou do período ginasial, e voltar a entender o que é uma função sintática e o que é uma função morfológica. Em sua carta dirigida aos vereadores de todas as cidades alemãs, em 1524, o nosso grande frei agostiniano, Martinho Lutero, ele vai construir e dizer o seguinte. Ainda que o Evangelho tenha chegado a nós através do Espírito Santo, é inegável que tenha vindo também por meio de idiomas e tenha sido conservado e divulgado valendo-se deles. Tanto quanto apreciamos a palavra de Deus, tanto devemos nos esforçar também por aprender esses idiomas. Porque não foi em vão que Deus decidiu transmitir as Escrituras Sagradas nessas duas línguas, o Antigo Testamento em hebraico e o Novo Testamento em grego. Se Deus não desprezou esses idiomas, mas os escolheu dentre tantos outros, para que neles fosse escrita a Sua palavra, também nós deveríamos honrá-los acima de todos os outros idiomas. Então, se o próprio Martinho Lutero, um dos grandes expoentes da nossa reforma protestante, e que vai dar início à possibilidade do homem ter acesso à escritura e que dedicou toda a sua vida e todo o seu movimento teológico para que você tivesse acesso às sagradas escrituras sem depender de outrem. Ele disse, olha, se Deus escolheu essas línguas, nós também deveremos honrá-las e estudá-las com a mesma com a mesma intensidade, com o mesmo vigor que nós fazemos com a palavra de Deus. Porque se nós não fazemos isso, então nós não podemos dizer que verdadeiramente nós amamos essa palavra porque nós só queremos saber mas não queremos ter intimidade com ela e aí tem algumas estatísticas do Novo Testamento a respeito do vocabulário por exemplo o Novo Testamento grego possui 5.388 palavras diferentes distribuídas em 7.941 versículos o número total de palavras é de 138.019 palavras esse é o total de palavras gregas existentes no Novo Testamento destas 5388 palavras, a grande maioria, ou seja, mais de 3000 dessas palavras, aparece apenas uma, duas ou três vezes no Novo Testamento. Por isso que não há necessidade quando se estudar grego, tentar decorar palavras. Mas pelo contrário, encontrarmos possibilidade de reconhecer essas palavras através de uma pesquisa, através dos léxicos, dicionários, gramáticas, orientadores, apostilas, sites, revistas e vídeos como esse, que vão nos ajudar a compreender e buscar as palavras para assim fazer uma boa tradução. A cada sétima palavra é um artigo definido. 14% do novo trejamento é feito de artigos. A cada décima quinta palavra é uma conjunção. A E, que em grego é Kai, que é uma conjunção aditiva. 6,6%. A cada 20... A cada vigésima quinta palavra é um pronome. Pronome esse que vai ser relativo, demonstrativo, pessoal. E aí a gente vai começar a perceber que 4% é só de pronomes. E isso nos ajuda bastante. Reconhecendo as palavras que mais aparecem, nós podemos ter uma maior facilidade também durante o processo de tradução de exegese e de análise sintática da língua grega. As 10 palavras mais usadas somam cerca de 52 mil. No total de 37%. 37% da Bíblia é construído de 10 palavras que aparecem conjugadas, derivadas e declinadas de formas diferentes, mas com a mesma raiz. Enquanto que as 170 palavras que aparecem mais de 100 vezes, cada somam cerca de 100 mil no total de vocábulos do Novo Testamento, 72%. Os substantivos são 2.368. E aparecem declinados em 28.365 formas diferentes. Os verbos são 1.839 e aparecem conjugados em 27.773 formas diferentes. E essa é uma parte onde nós vamos ter que ter um cuidado em breve, no próximo módulo, que nós vamos trabalhar com o grego, para aprendermos a respeito dessas conjugações verbais, dos tempos verbais, aspectos verbais, vozes e modos verbais sendo assim vamos dar início ao alfabeto grego e eu quero que você preste muita atenção porque nós vamos falar pronunciar e entender como é escrito cada uma das letras desse alfabeto o alfabeto grego ele similar ao nosso alfabeto ele é composto de 24 letras sendo que dessas 24 letras 17 são consoantes e nós vamos ter sete vogais em língua portuguesa, nós temos cinco. E aí haverá um redobro na letra E e na letra O, que nós vamos perceber aqui. A primeira letra é a letra alfa. Alfa, maiúsculo, e alfa, minúsculo. Ela é equivalente à letra A em língua portuguesa. A segunda palavra é beta. Beta é equivalente à letra B em língua portuguesa. A terceira letra é a letra Gama. Gama é equivalente à letra G ou GU, sempre com som de G. G de Gama é onde nós vamos trabalhar com muitas palavras. Vamos trabalhar com a letra Delta. Delta representa a letra D, muito utilizado também na matemática, na física e em outras ciências que trabalham com razões. E aí a gente vai descobrir por quê. Epsilon é a nossa segunda vogal aparecendo aí. Ela tem um som da letra E em língua portuguesa, porém um E é curto e breve, né, aberto, chamado épsilon. épsilon. Depois nós temos o zeta. Zeta. Apesar de ter uma representação fonética do Z em língua portuguesa, mas ele tem um som pronunciável de um DS, dze", como desarme. Daí vem a palavra Zeus, Zoe, que significa vida, entre outras palavras que nós vamos estar trabalhando também. A palavra ETA, ETA, é o E longo e fechado, seria o nosso E. Apesar de parecer com o um H, não é o H, é o ETA. Nós temos a próxima letra que é a teta. E o teta é um dígrafe, onde nós vamos representá-lo não pelo T, mas pelo T e H juntos. TH. Teta. Nós vamos ter o iota, iota. É também uma das vogais gregas. E ela tem um som que representa o nosso I em língua portuguesa. Depois do iota, nós temos o capa, o capa representa a letra K. Em algumas palavras, nós não vamos ter como fazer essa construção e essa capa vai tomar vezes da letra C, sonoramente falando, uma vez que nós não temos a letra C em língua grega. Depois do capa, nós temos o lambda. O lambda é o que é equivalente à letra L em língua portuguesa e a letra L é o lambda, mas não é o L, é o lambda. Nós vamos fazer um pause nesse momento para que você possa entender e descansar e tentar memorizar novamente de onde nós estudamos, da letra alfa até o lambda. E daqui a pouco nós voltamos mais uma vez na Isaed para dar continuidade à nossa aula de grego instrumental com o professor Bruno Pontes e é um prazer estar com você.